E aí, pessoal, tudo bom? Olha, hoje a gente vai agora fazer uma questão, ó, show de bola, vem-se embora. Tu tá vendo isso aqui? Olha, esse composto, ele tem um nome, tá? O nome dele é benzeno. Não esquece esse nome, não, tá? Ele tanto pode ser representado assim, do jeito que tá aí, como uma das maneiras mais simples e mais conhecidas. Essa daqui. E Gustavo, e o que é esse círculozinho no meio? É porque essa dupla, ela é deslocalizada. Ela não é, ela tá mudando de posição, entre aspas. A gente chama esse fenômeno da dupla deslocalizada de ressonância. Então, tanto é que eu poderia representar ele com um círculo, que é a melhor forma de representar, ou posso representá-lo assim, ó. Veja, a dupla e aqui, ó, vou mudar a posição da dupla, ó. Tá certo? A gente chama isso de formas ressonantes ou formas canônicas. Certinho? Então, formas ressonantes ou formas canônicas do benzeno. Ele quer saber qual é a fórmula molecular do composto. Pessoal, não esquece, no traço, cada vértice é um carbono. Eu tenho quantos vértices? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então é um hexágono. Certo? Certo. Ah, eu tenho duplas se alternando. Dupla simples, dupla simples, dupla. Certo. E cada carbono tem que ter quantas ligações? Quatro. Um, dois, três. Completa com hidrogênio, sempre quatro. Com hidrogênio completa, com hidrogênio, com hidrogênio, com hidrogênio e com hidrogênio. Então, qual é a fórmula desse composto? Exatamente, C6H6. E aí você está com um composto bem bonitinho na sua mão. Não esqueça o benzeno, ele é importantíssimo. Legal? Gustavo, diz, tu podia dizer a hibridação? Posso. Todos os carbonos do benzeno, todos, têm essa conotação, ó. Pi, sigma, sigma, sigma. Três sigmas e uma pi. Então, todos são SP2. Certinho? Lembra, se você está em dúvida, ligação simples, sigma. Quando eu tenho a dupla, uma é sigma, a outra é pi. E se eu tiver uma tripla, como é que a gente faz? Pi, sigma, pi. Sigma é uma letra grega, né? Para dizer que a ligação é simples. E pi também é uma letra grega para dizer que é uma ligação dupla ou tripla. É uma insaturação, como a gente chama em química. Legal? Pode perguntar, né? Tá aqui para responder mesmo. Tchau, pessoal.